ó. Caraca, a oficina do cara, mano. É louco. Opa! E aí, Daniel? Oh, e aí, Lucas? Beleza, tá bom? mano? Beleza? Oh. E aí, mano? Tá aí como. Rapaz, tá mexendo no bicho aí? Tô mexendo no bichão aí? E aí, tô mexendo aí. E aí, massa, mano. E aí, mano, seu nome mesmo? Acredito que não se apresentou, né? Nome do mecânico aí. Meu nome é Tyler, mano. Tyler, ah, beleza. Mas aí, Daniel, você me chamou aí, velho. É, mano, negócio é o seguinte, pra fazer uma... O que, que você acha de dar uma mexida no Zetinho aí? Fazer uma tonagem, o que, que você acha? Não, tô ligado, mas tipo, o que acontece? É, na verdade, né, primeiro eu vou ter que fazer uma graninha aí, né, mano, porque eu ganhei aquele racha lá, já deu pra ganhar, né, aquele trocadinho lá, dá pra fazer umas coisas, mas então dá pra fazer tudo aqui, né, velho? Já que o Tyler é da sua confiança aí mesmo, né? Pois é. É não, Tyler? Fala comigo. É mesmo? Você faz de tudo aí, velho? Como é que não, você faz de tudo? Pintura, lataria, estética, tudo que você quiser. Ah, não. Então beleza, então. Vai facilitar o rolê, pô. É louco. Ih, pô, vai facilitar demais, velho. É louco? Tô precisando mesmo, velho. Não sei se o Daniel te falou, mano, mas já tem uma certa rodagem aí lá pros lados de São Francisco, Las Vegas ali e tal, né? Aí precisei vir pra cá daquele jeito. É, então, me falou mais ou menos aí. Pois é, então, eu tava precisando mesmo aí de uma fortalecida, mas já que ele já é seu parceiro, ele já se conhece, né? Você já faz o serviço pra ele aí. Beleza. Aos poucos eu vou trazendo, tá ligado? Aos poucos eu vou trazendo aí o carro aí pra gente ir mexendo, Daniel, aos poucos, tá ligado? Porque tranquilo. Mesmo o original ali, ele já é meio ignorante, né? Já é meio ignorante. Não, com certeza. É, ele é um bicho com a virada no bode ali. Pois é, então... Sim. Então, tipo assim, né? Eu acho que vai ser da hora, pô. Dá pra fazer bastante coisa aí. A oficina aqui é grande, né, velho? Você é louco. É grande pra caramba. Grande. Tá maluco? Eu tô de carro aí, ó. Caraca, esse carrão aqui, velho. Motorzão aqui. É louco. É de cliente. Tem que estar pronto já. Só entregar depois. Que é daqueles, pegou aqueles carrão das Antrola. Modificado, é louco, hein? Tipo, eles falam que isso aqui é aqueles Hot Rod, né? Hot Rod. Sabe demais, velho. Você é louco. Você também com a virada desgrama, né? É. Esse aí eu acho que ele vai usar mais pra encontro, tá ligado? Ah, deve ser, né? Não é pra correr, não. Eu falo assim, mesmo assim tem poder de arranque, tem poder não, de... Não, sim, lógico. A pessoa não vai, né? Talvez ele não vai escrachar o carro também, né? É, com certeza. É. Minhas IMX aqui tá dando merda aqui ou você só tá... Só tá dando manutenção, revisão. Só tava dando uns probleminha aí no intercooler, tá ligado? Entendi. Aí nós estamos vendo aí o que tá dando entendi. Aí. Rapaz... Ela tá bonita demais, velho. É louco. Carrinho sem a massa, mano. Eles é pequenininho, né? Só que o bichinho é ignorante, velho. É, eu curto uns carrinhos mais assim, tá ligado? Mas aí o Evo lá tá 100%? O Evo tá 100%. Deu nada não depois daquela corrida minha lá? Deu nada. Ah, não. Então tá de boa. Porque senão ainda ia ter que gastar dinheiro pra te pagar aí também, velho. Não. Focar tranquilo. Se desse algum ruim lá. Até deu uma olhada assim. Pelo menos na lataria dele depois da corrida. Não bate em nada, né? Só o nitro, né, que você utilizou lá, nitro, mas nitro. Lá é de boa. Ah, nitro tá de boa, nitro tá de... acaba sendo de menos, né? É, pois é. Beleza. Lá enche rapidinho. Pois é, pô. Olha, eu tô grilado com o motor aqui, pô. Olha aqui pra você ver, velho. Limpinho, zerado. Ah, tá bonitinho, tá? Eu tenho cuidado, cara, eu tenho uns cuidado enorme com os meus veículos, tá ligado? Tô vendo aqui, mano. O próprio Evolution lá mesmo, eu fiquei de cara, falei, além de estar brabo na performance, né? É bonitão, que é brancão dele lá, tipo, todo coisa. Esse vermelho aqui tá massa pra caceta. Massa pra caralho. E ó. Eu curto uns carros mais assim, tá ligado? Mas é um pouquinho mais curto, tá ligado? Legal. Sou muita pegada, carro grande. Uhum. É, velho, eu também não sou, tipo assim, eu também não gosto de carro grande mais, não, né? Tô muito fã assim, não. Até apesar que eu tive um Viper, né? Mas. Nossa, velho, eu gosto nem de lembrar, velho. Os caras explodiram meu Viper, mano. É foda. É, tava falando com a Kim mais cedo, mano. Também que tá tudo de boa lá. Tá trampando, tá ligado? Tá ligado. Ainda bem que isso, por enquanto, espero que continue assim. Ninguém sabe dela não, tá ligado? Tá ligado. Não, mas se ficar sabendo também, já sabe. Aí a gente põe uns contatos aí e já era. Mas enfim. Ah, velho, os caras lá é cabuloso, mano. Tem que ficar ligado.
Ah, tô ligado. Mas aí se liga. Mano, esse agora à noite aí, mano, tá ligado? Vai rolar um eventinho aí, o que você acha? Ah, vai ter evento hoje? Vai ter evento hoje à noite. Como é que é? Vai ser de quê? Tipo, só de corrida mesmo? Corrida mesmo. Tá ligado? Demorou. Partiu aí. É à noite? À noite. Beleza. Porque senão, aí é... Porque se correr de manhã, vai... Você sabe como é que é a polícia, né, mano? Não, tô ligado. Ligado, você é louco. O bagulho vai ser louco. Vou então, agora. Corrida lá, mano, vai ser mais no finalzinho da tarde, tá ligado? Vai ser um estilo mais de arrancadão, tá ligado? Ah, dá ataque pra noite. Ai, cara, aí... Mais de tardezinha, tá ligado? Mas vai ser arrancada? Vai ser arrancada, arrancadão. Mas se for arrancado, os caras vão ter os carros uma cabulosa lá, velho. Ah, será? Aí é porque, tipo, pô, arrancado, os caras. O carro tem que ter torque pra caramba, né, mano? Rapaz, mas eu acho que o Zetinho ali dá conta, pô. Será? Original? Ah, é o original, pô. Ai, umas mano. Duas corridas, tá ligado, mano? Se você fizer lá já. Tá ligado? Você já tirou uma granola boa, fi. Ah, beleza, vou fazer o seguinte: eu vou tal, ver como é que é. Tá ligado? Se. Tá ligado. Se rolar lá, se eu ver que vai rolar, eu corro, tá ligado? Fechou, mano. Ah, beleza então. Mas fica assim então, Thaler? Vai ser meu mecânico aí também? Fica assim, mano. Só trazer aí que nós mexe. Ah, então demorou. Beleza. Show de bola então. Mas então você me avisa, é mano? Ou a gente se encontra? Vou fazer o seguinte: você me manda a localização, a gente se encontra lá perto. Pode ser? Agora fechou. Eu tô num. Sei lá. Vou dar fazer umas compras ali, mano. Eu tô lá no motelzinho lá, tal, vou fazer umas comprinhas lá. Meu negocinho, né? Que eu tô numa larica da porra. Beleza? Pode. Beleza, mano. A gente se encontra lá então, me manda lá a localização. Morou? Fechou, eu mando sim. Beleza, então, valeu. Valeu, Thales. Tamo junto. Valeu, meu mano. Ah, velho. Ó, Thales, vê esse negócio direito aí, hein, Thales. Porra. Pode ficar, pô. Deixa comigo. Falou, Zé. Valeu. Ó. Rapaz, mas eu tô falando, o bicho original ele já tá brabo, velho. Você tá é doido, mano. Rapaz, mas será que vai rolar? Parece que vai chover, velho. Aí lá do hotel lá, o tempo já fechou todinho, mano. Isso aí. Cadê, mano? O Daniel falou pra encontrar com ele aqui nesse posto. Ele já partiu na missão, mano. Olha ele ali, ó. Bora. Oba! E aí? De boa? Firmeza total, meu chegado. Tamo aí, ó. Rapaz, tu curtiu mesmo, Zetinho, né? Brabo, né, mano? Bicho é brabo, cê é louco. Já quero botar em prática, né? Porque até agora, assim... É, não passei pro meu nome, então também, sei lá, encabulado de dar um esticadão nele aí, a polícia vir atrás. Ih, relaxa. Tá no seu nome aí. Confio no teu potencial, tá ligado? Qualquer coisa, se for apreendido aí, eu pago o pátio lá, não tem problema não. Rapaz, tem dinheiro deve ser massa, né? É, lógico. É, quem pode, né, meu chegado. Pois é, mas tipo assim, não vai demorar muito pra tu atingir meu patamar não, mano. Você pode ter certeza, tá ligado? Mas enfim. É, vamos ver, né, mano? Vamos ver como é que vai ser aí, tá ligado? Tá pronto pro arrancadão? Tamo aí, velho, tamo aí. Aquele jeito, né? Eu só tô, igual eu falei pra você, eu vou chegar primeiro, ver quanto qual que é a fita. Não, relaxa lá, galera. Dependendo também, se for, tiver como, eu vou postar abaixo também, pra não perder muito. Não, tá ligado. Qualquer coisa, eu já te falei, mano, pra mim dinheiro não é problema, tá ligado? Te dá uma graninha aí, tu vai lá e aposta, tá ligado? Ah, não, tô ligado, mas mesmo assim, mano, eu não gosto de mexer com o dinheiro dos outros, não. Eu te falei isso aí, por isso que nem te pedi lugar pra ficar, já fui caçar um motelzinho lá mesmo pra eu ficar mesmo, tá ligado? Pagando lá a diarinha. Legal. Eu consegui um lugar pra mim mesmo. Já também pra não passar perto, tá ligado? Bora então? Bora. Vai na frente aí que eu não sei onde que é, não. É lá no aeroporto do norte, tá ligado? Tô ligado não, vai na frente aí. Cheguei agora na cidade, o Bluetooth já tá conectado mesmo, né? Tá conectado. Vai. É isso, hein? Já tá querendo dar drift aí? Pois é, muito rápido. Ó. Bora. Caraca, mano, bagulho no deserto, é? Tá frio. É, tá complicado. Essa ideia? Caraca, meu irmão.
estacionar aqui perto desse. Tá flotado do evento, mano. Para aí mesmo? Tá aqui mesmo. Beleza então. Rapaz, os caras. Cheguei aqui, os caras já saíram no. É, os caras. Paulo. Só fumaça, tá ligado? Vi só poeira. Rapaz, corrida. É tipo drag, aquelas corridas de reta? Isso aí. É arrancada, né? É arrancadão. Rapaz. Bagulho é doido, hein? Cadê? Ó, tá vindo os caras ali, ó. Rapaz, eu vou ficar um pouquinho mais pra cá, viu? Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Ó. Ó. Deixa eu ver, tá de boa, já ganhou mesmo? Ó, BMW. É uma BMWzinha, rapaz. A Bima, a Bima. É louco, o outro. Deu ruim pra isso aí, deu ruim. Isso aí deu ruim. Rapaz, me costuma rolar esses eventos aí direto, essas paradas assim? Costuma, pior que costuma, viu? Diretaço tem umas corridinhas aí. É doido. Ah, será que o cara vai tretar? Ixi, será que vai ter treta? Rapaz. Rapaz, mas massa, hein? Volta até o helicóptero aqui. Tangão, é. Carro slow rider, tem de tudo, hein? Tem, tem. Vou ver uma Mercedes ali, ó. Ah, aquele cara da oficina tá aqui, ó. Olha lá. Olha ali. Ah, tá lá. Deve tá por aí, ó. Aí. É, deve tá aí, às vezes faz uma visãozinha na, no carro da galera aí. Pois é, pô, tá doido. Hein, tá ligado? Ah, é um cara aí. Ele tá pelo, machucou aí, mano. Salve, salve aí. Que isso, mano, sua cara cheia de sangue aí? Rapaz, meu rapaz, irmão. Rapaz, era. Então, mano, o negócio do carro ali, mano, deu mó B.O. Rapaz, mas tô vendo aí, mano. Cadê? Tem rapaz, enfermaria mano. Não? Alguma coisa aí? Médico? Tem nada, mano, aqui é... É louco, vai dar uma limpada nessa cara aí, mano, cheio de sangue. Eu sou o braço aqui com sangue aí, velho. Pegar um paninho que tá ali. No volante, velho? Foi no volante? A cara ali no volante, a cara no volante. É louco, mano. Por isso você perdeu, então, aí. Não, então, aí deu uma atrasadinha ali, mano. Pô, eu até pensei em chamar tu pra correr aí também, que eu tô. Mas tu tá machucado aí, será que vai rolar? Não, dá sim, pô. Beleza então, mas vai lá dar uma limpada nisso aí, mano. Dá uma lavada lá. Não, fechou. Os caras vão querer até te proibir mesmo. Aí. Vai lá, eu te espero. Não é foda, é foda. Já voltei. Caraca, você viu aí, mano? O cara machucou rapaz, a cara. Rapaz, isso aí, rapaz. Ó, até é doido, mano. Tá maluco, mas vamos dar um bisu aqui. Vamos dar um bisu nos caras aqui. Vem aqui. Caraca, é o cara mesmo que tava na oficina. Até Ferrari, mano. Ferrari, caminhonetona. Ele passou hoje mais cedo lá na mecânica lá pra pegar o carro dele. Ah, tá. Depois que eu vazei, eu pego lá então. É, ele chegou lá. Você saiu, ele chegou, tá ligado? Obrigado, Mercedes. Total, o BMW do cara ali. Rapaz, bagulho doido, hein? Rapaz, aí, rapaziada. E aí? E aí, ó. Bora? Dá pra ir? Vai, dá pra ir? Agora dá, agora tá. Ah, beleza então, beleza então. Vou pegar meu carro ali então. Fechou. É louco. Deu nóis, meu chegado. Tentação pura, hein, mano. Rapaz, machucou de novo, mano. Você bateu de novo. Rapaz, rapaz Deus, você tá. Pô, mano. Na moral, eu tô com o carro original ainda. Sei que esse carrão aí, os convertão aí.
Já deu o pai, rapaz, hein? É uma fase, né, mano? Rapaz, pô, uma hora você pode ter uma fase boa, tá na tô fase vendo aí, 1. Mano, tô vendo aí, você tá louco, já perdeu pro outro cara lá, perdeu pra mim também. Tá bravo aí pra você, velho. Tem que... É fase, né, mano? Você não tá achando que... Você tá se achando demais, não? Ih, qual foi, Dandão? Nem te conheço, qual foi? Eu tô achando também. Qual foi que tá chegando nessa, né? Não, ganhou do cara aí, tá se achando demais. Não, não é que eu tô me achando. Você é bom, não. Então? Ah, eu me garanto, né? Confio no meu taco. Só garante? O carro original aí ganha do cara, mano. O carro não tem nem modificação. Vamos ver se você se garante também. O quê? Você quer correr também? Vamos botar ali na linha? É, bora então, mas... E aí? Eu nem perguntei. Ô, Daniel, como é que funciona aí a questão do pagamento? Como é que é as corridas? Eu nem sei, mano. Eu ganho alguma coisa? Como é que é a fita aí? É os 1.500 também? 3.000? Quanto que é que eu ganho? Quanto você tiver? Ah, beleza então. Fala, eu tô com 2.000 aqui no momento, pode ser, né? Perfeito. Beleza então. Beleza. Eu e o cara que eu e que não nem combinou, mano, então tá de boa, beleza? Mas fechou. Não quieta a cabeça não, mesmo que eu ganhei aí, não dá nada não. Beleza, bora então. Fechou. O cara já foi. Você viu aí, Daniel? Você viu aí, mano? O cara gastando as ideias, né? Tá mudinho ele, né? Tá mudinho, Daniel, hoje. Ah, então. Bora então. O cara ficou todos os bacatos que até ficou mudo. Bora. E o cara da BMW tá, mano. Essa BMW tá brava. Bem tão de qualquer. Acredita que eu perdi, velho, cara. Na verdade, dá até pra acreditar, mano, mas dei mole, velho. Que esgrila, mano. E aí, um bonitão? Mano. Qual foi, mano? Você não parece tão rápido agora, né? É, velho, felizmente, né? Dias de luta, dias de glória, né? Isso aí, né? Pelo visto, seus dias vão ser muito de luta por aqui. Ah, sei não, vamos ver por aí, né? Ah, sai muito papo, toma aqui seu dinheiro aqui, ó. Tranquilo aí, beleza? Já que você ganhou mesmo. Acho. Com certeza. O cara também é folgadinho, né? Folgado. Ah, velho. Saco, mano. Não, mas também a BMW dele hoje é que tá. Ali tá tunado, velho. Tá foda. Ah, velho, até desanimei agora, mano. Você é louco. Vou meter o pé aí, mano. Você vai ficar por aí? Você não vai correr não? Rapaz! Tô pensando, viu? Tô pensando em desafiar com a BMW ali, viu? Será? A mesma coisa que ele tem no carro dele, eu tenho em dobro. Ah, então vai lá, desafia lá. Vamos ver. Vai ver vocês dois então. Vamos ver se vai dar essa. Tira esse carro no meio do cadarro aqui. Ah, velho, sabia, mas também, né? Deu certo contra o outro lá, mas. Ele não tá num dia bom também, mas eu também, pelo jeito, não tô lá essas coisas não. Corri de graça com o outro lá ainda. Eu perdi o que eu tinha. Opa, caralho, por que eu não perguntei também o valor da corrida? Cara, agora já é. E aí, parceiro? Vai lá. Qual foi? Cadê os caras? Vai rolar. E aí, deu certo aí? Já falou aí? Rapaz, tu tá meio de graça pra cima do meu amigo aqui, né? Vamos eu e tu então. E pelo visto você quer perder também, né? Não, coitado, tá achando só porque tá de BM, parceiro? Vambora, beleza. Vai ser dois então aí, ó. Você tem. 2 mil? Você tem o quê? Só? O dobro ou nada? Então vamos fazer o seguinte então, 4 mil então. Perfeito. Fechou então. Nossa. Ih, quero ver agora, hein. Tá olhando daqui, velho. Daniel, ganha desse cara aí, mano. Metade do dinheiro é teu, Zé. Rapaz, agora eu quero ver, hein. Vamos ver. Vai desafiar o cara lá? E não, hein.
Rapaz, queria te falar nada não. O cara da BM é capaz de ganhar isso daí. Oh, pois é, velho. Vamos ver o que, que vai rolar. Ó. Os caras já vão partir, ó. Ó, foi, foi. Ixi, a BM saiu na frente, hein. Ah lá, falei pra você, ó. Ixi, velho. Vamos ver se o Daniel vai recuperar. É difícil alcançar, hein. Ixi, soltou o Nitro, hein. Acho que eu vim daqui, hein. Rapaz, deu o Daniel, hein. Acho que deu o Daniel. Vamos ver quem vai chegar primeiro aqui. Caraca. Tô vendo só um pontinho vermelho, ó. Deixa eu ver. Nossa, velho. Cadê? Mas esse cara sumiu. Ah, tá vindo lá no fundinho, lá. Tá vindo lá no fundo, ó. Tô vendo. Tá na frente lá. Dói. Rapaz, será que deu treta lá? Ah, não. Tá vindo. Não, agora tá vindo lá. Acho que o Daniel tá na frente. Não sei quem que tá vindo. É o Daniel, quem que tá vindo? Daniel tá na frente. É ele mesmo, parceiro, é ele. É o carro vermelho. Nossa, é o carro vermelho. Ih, sai da frente, sai da frente. Rapaz, ganhou do cara. Ganhou. Rapaz. Cara, isso agora dá BM que ia ganhar, mano. É. Gasta, agora, já que ele gastou a mente, vamos gastar a mente dele também. Daniel, principalmente, rapaz. É, né? Dia de luz, dia de glória, né? Ah, parceiro, vai. Meu dinheiro, bora. Dia de luz, dia de glória. Dia de luta e dia de glória pra você. Fala muito comigo, não, mano. Demorou. Demorou então, vai chegar, vai lá. Acho que só porque tá de BM, acho que pode bater de frente com qualquer um, parceiro. Cara, embora. Melhor aí, nós volta. Vai lá. Cuidado, hein. Ih, ameaçou. Aí, aproveitando também. Vai, cara, me respeita, ameaçou, porra. Ameaçou, você viu, né? Gastou. Só porque tá de BM. É carro de playboy, né? Deve ser papai. Papai que deve ter dado. O cara tá massa, pô. Tá da hora. Okay. Achei que ia perder, mano. Pois é. Pô, também pensei. Sorte é minha que o mecânico aí colocou o botãozinho, tá ligado? Porque senão não tomou. Nito, né? Eu vi mesmo ali na frente que você soltou ali só um foguinho. Lógico. Tá doido. Rapaz, bichinha pequenininha, mas é ignorante, né? Não, lógico. Tu viu lá na minha. Tu viu lá que a gente tava fazendo a visão, pô. Ainda bem que deu bom. Pois pô, é, mano. O mecânico lá ali é foda. Rapaz, mas. Bora então, parte da missão? Já que nós já ganhamos. Nós não, né? Bora. Você ganhou. Bora então. Ô parceiro, depois nós encontramos qualquer coisa aí, hein? Tamo junto, não, hein? Não, valeu. Nós. É nóis, parceiro. Nós. Vai, deu ruim, mas no final deu bom, pelo menos pro Daniel. É louco. Vambora. Parte da missão já, que eu tô até com fome já. Cadê, Daniel? Pizza pra sua conta? Minha conta, vambora. Vambora.